Cerimônia de abertura do Salão Memorial Pastor Yang Cho, Centro de Oração e Jejum Memorial Osangri Joy Jacil. Pastor Li, pastor sênior da Igreja do Evangelho Pleno de Ioido. Abrimos hoje o Salão Memorial para continuar o precioso ministério do pastor Yang Cho. E acredito que seja parte da história do ministério dele. Espero sinceramente que todos sigamos os passos do pastor Yang Cho e continuemos o seu precioso legado e ministério. Estou feliz e grato por refletir sobre a graça espiritual. Deus trabalhou através do pastor Yang Cho, na obra e no acompanhamento do Espírito Santo de Deus, que sempre foi presente. Celebremos mais uma vez a nossa herança de fé e o que podemos fazer pelas gerações futuras. Como podemos herdar efetivamente a nossa herança? Espero que este memorial se torne um lugar de contemplação, onde possamos pensar sobre estas coisas por um momento e tornar-nos limpos e purificados. Agora falando um dos três filhos do pastor Yang Cho. Então agora todos se preparam para inaugurar a abertura do Salão Memorial Pastor Yang Cho. Todos os coreanos, todos os homens de Deus, repórteres, políticos ali da Coreia do Sul se preparando para essa placa. Ali a foto acima do Pastor Yang Cho e eles vão inaugurar ali, né? Momento muito precioso, muito marcante. Todo respeito ao homem de Deus, a todo o trabalho que ele fez aqui nessa terra, hoje está com o Senhor. Glória a Deus. Louvado seja o nome do Senhor. Você já pode deixar o seu like nesse vídeo, também se inscrever no canal e continuar acompanhando essa cerimônia de abertura, né? Em nome de Jesus. Glória a Deus. Tá aí o Centro de Oração e Jejum Memorial Osangri Joy Jacil, a abertura do Salão Memorial Pastor Yang Cho. São dois andares. Ficou maravilhoso. Vocês vão conferir tudo agora. Em nome de Jesus. Cerimônia de abertura do Salão Memorial Pastor Yang Cho. Vamos acompanhar agora a parte de dentro, como ficou todo o ministério do pastor Yang Cho mostrado. Muitos visitantes, muitas pessoas ali. A história toda dele sendo contada ali, né? Muito forte, muito bonito, o crescimento da igreja, toda a trajetória. Glória a Deus. Louvado seja o nome do Senhor. Como que foi o crescimento ali, né? De todo o sistema da igreja. Primeira Coríntios 13, do 4 ao 7, depois os irmãos podem ler
Todo o ministério dele foi baseado na palavra, na oração, no temor do Senhor, no jejum, nas orações. Está aí a família dele, né? A esposa, os filhos. São três filhos, homens, e a esposa também, que já está com o Senhor também, descansa no Senhor. Essa parte é momentos com o Espírito Santo. É muito bonita essa parte. Tudo registrado. Eles deixaram tudo registrado, todo o crescimento da igreja, com a família, tudo que Deus fez. Toda a honra e toda a glória seja dada ao Senhor Jesus. Mas a vida deste homem foi para glorificar o nome do Senhor, glorificar a Jesus. A honra e a glória pertencem a Jesus. Aqui são os materiais, né, que ele usava. Parece ali um cinturão, né, uma faixa. Muito joia, parece que uma espécie de um chapéu, talvez coreano, da cultura da Coreia, né, gente? Olha só que bênção, orando. A igreja do Evangelho Pleno, lá em Seul, várias cruzadas que o pastor Yang Cho realizou. Você que acompanha aqui no canal, são várias palavras. Tem o Ministério de Teologia também. Tá aí, ó. Olha só aqui. Que tremendo, né? Como tudo começou na igreja do Evangelho Pleno. Olha que legal, né? Glória a Deus. E não só foto, né? Também tem vídeos passando. E essa parte, ela é muito forte. Vou estar lendo para vocês aqui. A oração é a prioridade máxima do meu ministério. Muitas pessoas vêm até mim e perguntam: qual é a coisa mais importante no seu ministério? Aí eu respondo assim: para mim o mais importante é a oração. Sempre oro por uma ou duas horas pela manhã. A oração se tornou minha segunda natureza. Agora, se não oro, fico com raiva de mim mesmo. Não consigo começar meu dia sem fazer uma oração. Eu oro pelo menos 30 minutos, mesmo durante a hora da refeição. Eu sempre oro por cerca de uma hora à noite. Dessa forma, oro um total de 3 horas todos os dias. Sem o apoio de tais orações, nunca poderei exercer adequadamente o meu ministério pastoral. Essa parte, a gloriosa orientação do Espírito Santo. Aí está aqui, né, estabelecimento do centro de oração e jejum, Memorial Ossane, Joi Jacil. A cerimônia de abertura do Salão Memorial Pastor Yang Cho. Vários materiais, né? Cartas, livros, tudo do Pastor Yang Cho. Todos eles já à mostra nesse Salão Memorial. Livros dele, né? Glória a Deus. Toda honra e toda glória ao Senhor Jesus Cristo. Isso são réplicas da onde ele morou. Olha só a entrada da igreja, como que ficou. Começou numa casa com 5 pessoas. Depois foi para uma tenda e virou aquele santuário grande lá, né? Esforços para evangelização nos lares, a igreja nos lares, né? Esforços para evangelização doméstica, expansão das missões no mundo, a parte 1 e a parte 2, como cresceu. Revistas, né? Livros. E agora vai aparecer algo que vocês conhecem,
Olha aí, o livro A Quarta Dimensão. Tá em inglês, né? Mas que livro, né? Que livro A Quarta Dimensão. Que palavra, que poder através da vida do pastor Yang Cho, como Deus usou ele tremendamente. E as pessoas podem assistir aos cultos, né, as palavras ali também, né? Deve ter um fone de ouvido ou o som é bem baixinho. Aí ele pregando em cruzadas, né? Cruzadas evangelísticas, tradução. Muito forte. Aqui está falando que direções para o salão de exposição no segundo andar. Então agora nós vamos para o segundo andar. E aqui está dizendo assim: a ressurreição é a nossa alegria e esperança. Oro para que o Espírito Santo da esperança o encha abundantemente com a vida da ressurreição. Pastor Sênio Emérito Yang Cho. Bom, agora nós vamos subir para o segundo andar. Pastor Yang Cho pregando no culto de inauguração da montanha de oração Onsanri Joi Jacil, em novembro de 1977. Subindo então as escadas aqui do segundo andar. São dois andares de exposições, né, deste grande homem de Deus. Aí, né, mais livros, revistas. Estabelecimento de escolas e treinamento para a próxima geração. Muito joia, né? Glória a Deus. Ficou tremendo esse trabalho. São jornais da igreja, né? Passos da missão mundial. Tudo como cresceu, tudo como foi, né? O desempenho da igreja. A igreja com mais membros no mundo é a igreja evangélica, a igreja do Evangelho Pleno de Ioido, na Coreia do Sul. Todos os materiais, tudo. Também tem materiais do escritório do pastor Yang Cho. Muito forte. Tá aqui, olha só, pregações dele. Ele usava essas roupas, né, especiais da cultura do país, né? Então agora a gente tá aqui, ó. Tá pedindo para não colocar a mão. São os materiais com que ele usava. Tá vendo aí uma cadeira, né? Quem se lembra da oração dele, uma escrivaninha tá aí, e essa é bem grande, na verdade é uma mesa, né? Tá a Bíblia aberta aqui, ó, muito forte. Glória a Deus. A Bíblia tá aberta e várias Bíblias na mesa, né? Fotos da família. É o escritório do pastor Yang Cho. E a vestimenta que ele usava por cima do terno, muito bonito. Ele, a esposa dele, os três filhos, né? Muito forte. Glória a Deus. Aqui nesse vaso está escrito Josué 1:9: seja forte e corajoso. É muito forte, né? Josué 1:9. Essa parte ela é muito forte. Está dizendo assim: o pastor Yang Cho preparou sermões para seus membros, né, para os crentes da igreja, confiando no Espírito Santo a cada momento do dia. Além disso, ele passava muito tempo orando em seu escritório. Nessa parte é como se fosse uma oração, né? Ele diz assim: querido Espírito Santo, Espírito Santo, eu te recebo, bem-vindo. Nós lhes damos boas-vindas, eu confio em ti. Não posso realizar meu ministério sem orar pelo menos 3 horas todos os dias. Os materiais que ele usava lá, olha.
gravatas, óleos, roupas também, né? Essa parte também ela é muito forte. O que está dizendo aqui é o seguinte: o pastor Yang Cho frequentemente adotava a sinceridade infinita antes de subir ao púlpito. Ele disse em uma entrevista: "Ainda fico nervoso antes de pregar um sermão, embora tenha pregado mais de 60 anos. Que tremendo, né? Muito forte. Glória a Deus. Louvado seja o nome do Senhor. Aleluia. Várias pessoas de todo mundo, de toda a Coreia do Sul, visitando o Salão Memorial Pastor Yang Cho. Que tremendo, né? Um grande legado que esse homem de Deus deixou. Olha, mais roupas, mais vestimenta da cultura, né, do país, sobre o terno. Aqui, essa sala, pessoas estão aqui, né? Sentadas ouvindo a palavra, recebendo do Senhor. Essa parte também é muito forte. Pastor Yang Cho, ele diz assim: olha, seja sempre feliz e se alegre. Tenha mudança pessoal. Não se esqueça de agradecer e bendizer ao Senhor. Um sacrifício de louvor com ação de graças. Deus está sempre feliz. Pastor Yang Cho. Muito forte, né? Glória a Deus, louvado seja Deus. Que lugar tremendo. Glória a Deus, louvado seja o nome do Senhor. Você possa receber de Deus sede e fome pela oração, pela palavra. Que Deus possa colocar mesmo no seu coração o desejo de estar com Ele, de se envolver mais com Jesus, com a palavra. Um temor do Senhor venha sobre as nossas vidas, que possamos nos envolver mais com a oração, com a palavra, com o jejum, com Jesus. Aqui teve uma sucessão nas eleições feitas na igreja em 2008. Lançamento em 2008 da Fundação de Compartilhamento de Amor e Felicidade, atualmente Fundação de Caridade. Eles fundaram uma instituição de caridade em 2008. Deus, onde abençoa centenas e milhares de pessoas. Ah, gente, muitas pessoas que assistem alguns vídeos aqui no canal viram que adaptaram o cabelo no pastor Yang Cho, tá bom, gente? Bom, nessa parte aqui, ela é tremenda. Diz assim, o pastor Lee, pastor sênior da Igreja do Evangelho Pleno, o pastor que ficou no lugar do pastor Yang Cho, ele diz assim: pensarei no pastor Yang Cho como se ele estivesse sempre ao meu lado e continuarei a dar continuidade ao trabalho que realizou ao longo de sua vida. E essa parte agora é uma parte muito forte, que foi o último sermão do pastor Yang Cho. Foi o último sermão dele, gente. Foi em julho de 2021. Queridos santos, hoje estamos em meio a muitas dificuldades. No entanto, porque o governante da história é Deus, devemos acreditar firmemente em Deus. Independente das circunstâncias em que nos encontramos, devemos ter fé. Quando enfrentar dificuldades, não desanime e peça ajuda ao Senhor. Não se desespere diante das dificuldades. Mas peça, e o Senhor ainda hoje realizará milagres. Não deixe o mundo entrar em seu coração. Sirvam a Deus diligentemente. Pastor Yang Cho. Mais fotos, mais exposições. Várias pessoas do mundo todo na cerimônia de abertura do Salão Memorial Pastor Yang Cho. Glória a Deus. Agora tem uma parte ali, ó, livro de visitas. As pessoas, né, vão ali e deixam sua assinatura. Olha só que tremendo. Que tremendo, né? Foram lá visitar o lugar, já aproveitam e já deixam sua assinatura. Essa parte
Jesus não é religião, nenhuma ciência. Jesus é a nossa salvação e esperança. Jesus nos ama apaixonadamente. Ainda hoje Ele diz: eu te chamei, eu te amo. A vinda de Jesus é para te encontrar, Pastor Sênio Yang Xu. Essa parte é somente a oração, somente a palavra, somente o amor, somente o movimento do Espírito e somente a cura. Aqui é o mapa da missão mundial e um versículo para a gente estarmos terminando. Amado, oro para que você prospere em todas as coisas e tenha boa saúde, assim como prospera a sua alma. 3 João, capítulo 1, verso 2. A oração cristã é nossa comunhão com nosso Pai Celestial. Observe o desenvolvimento de uma criança. Ela cresce, aprende a falar e se desenvolve ao conversar com seus pais. À medida que essa comunicação entre filho e pais se torna mais profunda, sua mútua comunhão também se aprofunda. A fé do cristão opera da mesma forma. Quando recebemos a Jesus Cristo como nosso Salvador e Senhor, nascemos espiritualmente. E o Espírito Santo começa a habitar em nós. Uma das primeiras coisas que ele nos ensina é como orar. À medida que nós, cristãos, aprendemos mais a respeito da oração e chegamos a orar cada vez mais, nossa fé em Deus torna-se mais forte e nosso amor a Ele aumenta e permeia mais profundamente a nossa vida. Embora todos os cristãos creiam em Jesus Cristo, a maioria deles não sabe orar de modo eficaz. É por isso que não crescem corretamente na fé. Pelo contrário, sua experiência e vida cristãs permanecem na etapa infantil. Por isso, meus irmãos e irmãs, conclamo todos os cristãos a que aprendam a orar. A maioria dos cristãos tem o desejo forte de orar com eficácia, mas não sabe nem começar. Muitos ainda desejam orar durante horas, mas, sem terem certeza de como fazer isso, ficam desanimados. Quero ajudar esses cristãos a orar bem e, por isso, estou ministrando a todos vocês. Quanto mais tempo a pessoa ora, tanto mais profundamente poderá experimentar a dimensão espiritual e nela viver. Multidões de cristãos não conseguem orar mais de 10 ou 15 minutos. Esses cristãos nem imaginam o que é orar durante meia hora, uma hora ou 3 horas. Mas quando a pessoa pratica a oração e se disciplina bem, consegue orar horas a fio. Eu, pessoalmente, desejo que todos os cristãos se capacitem para fazer orações mais profundas e prolongadas. Quando eu era um cristão na etapa da infância, eu também não consegui orar por muito tempo. Então, à medida que crescia na minha fé cristã e também no decurso dos meus anos de ministério, eu passei a usufruir períodos mais profundos e prolongados de oração. E vim a entender e reconhecer a suprema importância da oração. Através da disciplina, capacitei-me a orar por períodos longos e minha vida de oração aprofundou-se. Quando dei início a uma igreja em 1958, orava cerca de 5 horas por dia. Nisso, estava incluída a oração de manhã cedo,
meu horário de oração pessoal no meio da manhã, meu período de oração no meio da tarde e minhas orações ao anoitecer. Parecia-me que eu orava continuamente. Hoje, ainda mantenho um período de oração no mínimo de 1 hora por dia, chegando até 3 horas por dia, e por isso dou toda a glória a Deus. Sem orar esse tanto, eu não poderia receber poder espiritual suficiente para ministrar às pessoas. Mediante a oração, o Senhor me reveste de poder e posso continuar o meu ministério. Espero com toda a sinceridade que todos os crentes em Cristo orem com mais eficácia e passem mais tempo em oração. Como o cristão consegue orar conforme deve orar? Para orarmos de modo profundo e eficaz durante períodos mais longos, segundo o nosso desejo, devemos tentar descobrir as melhores maneiras de orar. Devemos estudar bem outros métodos e planejar as nossas orações com toda a sinceridade. Mas se não orarmos com fervor e eficácia, nunca conseguiremos orar da maneira que almejamos. Desejo compartilhar com vocês vários métodos que uso em minha vida própria de oração. Gostaria de ajudá-lo a edificar sua própria vida de oração de modo profundo, eficaz e satisfatório. Se eu comparasse a oração a um passeio a pé, a oração de estilo livre seria como caminhar livremente, sem ter em mente nenhum lugar planejado para ir. Conforme meus pés me iriam levando, simplesmente andaria e então voltaria para casa. De forma semelhante, trata-se de orar a Deus, segundo meu coração, vai livremente em direção a Ele, sem nenhum roteiro específico de oração, para servir de ajuda. A oração de estilo livre é feita por muitos cristãos. Boa parte da oração congregacional é feita dessa maneira, mas embora haja mérito em orar livremente, conforme a pessoa deseja, a distração ou falta de atenção pode chegar a ser uma desvantagem. Há também certa dificuldade em orar, porque dentro, em breve, você ficará sem assuntos de oração. A oração de estilo livre é boa quando você tem pouco tempo e, apesar disso, deseja eficácia. Devemos, porém, ser vigilantes na oração de estilo livre para evitar o tipo de oração que começa com o nosso próprio monólogo de pedidos: dá-me, dá-me. Lembre-se de que estamos falando com nosso Pai Celeste, digno de reverência, temor, que criou os céus e a terra. Devemos então preparar o nosso coração quando nos aproximamos do trono do nosso Pai. Devemos arrepender-nos de nossos pecados, e se guardamos rebelião no íntimo contra Deus, e apesar disso ainda oramos ao Senhor, as nossas orações não surtirão nenhum efeito. Confie no Espírito Santo para perscrutar o seu coração. Confesse os seus pecados e seja purificado pelo sangue precioso de Jesus, antes de você começar a pedir alguma coisa da parte de Deus. Embora oremos de modo livre, precisamos aproximar-nos de Deus com sincero agradecimento e palavras de louvor a Ele. Davi, o salmista, louvava a Deus e nos convida assim: apresentemo-nos ante a sua face com louvores e celebremo-no com salmos.
Salmo 95, 2. Devemos lembrar-nos da graça de Deus e de suas bênçãos derramadas sobre nós no passado e agradecê-lo. Devemos também louvá-lo com a alegre expectativa de que ele, porque nos ama, atenderá às nossas orações. Somente poderemos orar bem quando estivermos sendo guiados pelo Espírito Santo. O Espírito de Deus nos ajuda nas nossas fraquezas, quando nos sentimos sem jeito, sem saber como orar. O Espírito Santo nos ajuda. É por isso que sempre exorto os membros da nossa igreja a acolher o Espírito Santo no seu coração e a confiar nele, a fim de que os oriente livremente na oração. O Espírito Santo é uma pessoa digna de reverente temor. Ele é o nosso consolador que em nós habita e que deseja ardentemente ajudar-nos. À medida que dependermos do Espírito Santo ao orar, poderemos realmente desfrutar de tempos maravilhosos de oração de estilo livre, porque o Espírito ora por nós. Durante o culto de adoração na igreja, ou durante um curto período de oração devocional em particular, esse tipo de oração de estilo livre é de grande benefício para a sua vida. Portanto, ore em todo o tempo. Abra sua boca, fale com o seu Pai, o Todo-Poderoso, que ouvirá a sua oração em o nome de Jesus. Deus abençoe a sua vida, você que ouviu essa palavra, em o nome de Jesus. Você que ainda não é inscrito aqui no canal, se inscreva no canal e ative o sininho das notificações para você não perder os vídeos que são postados aqui no canal todos os dias. Deixe também o seu like e não esqueça de compartilhar este vídeo com mais pessoas. Nos vemos nos próximos vídeos. Amém. Deus abençoe. Tchau, tchau.